Oi, oi, todo mundo! Tudo bem com vocês? Eu sou a Marielle, do blog Compra-se um Fusca, e hoje aqui no canal é dia de falar sobre maquiagem. Então, eu não sou nenhuma expert em make e não entendo muita coisa, tem coisas que eu não sei fazer, mas eu aprendi ao longo dos anos algumas dicas e truques que eu posso ensinar pra vocês. E como vocês sempre me questionam sobre minha make, batom e como eu faço isso, como eu faço aquilo, eu resolvi gravar esse vídeo porque eu acho que vocês super se interessariam. Então continuem assistindo que eu vou dar muitas dicas muito bacanas pra você melhorar um pouco sua make e algumas outras dicas pra conseguir reutilizar mais os produtos. A primeira dica que eu vou dar pra vocês, ela é muito bacana. Porque todo mundo tem aquele rímel que é muito bom e que ao longo do tempo você não conseguiu usar todo ele porque ficou poupando e ele acabou ficando seco, duro e aí já não era mais tão bom assim. Pra resolver esse problema, gente, é muito simples. Você aquece um pouco de água, não deixa a água ferver, aquece, tipo água morna, sabe? Coloca dentro de uma xícara e coloca o rímel lá por 2 minutinhos. Depois tira e pronto, já dá pra utilizar, ele fica todo mole, de novo fica tipo como se você tivesse comprado, ó, sei lá, 1 hora atrás. A próxima dica que eu vou dar pra vocês, ela é sobre corretivo. Algumas pessoas elas acabam passando o corretivo de uma maneira que, digamos assim, não é que seja errada, mas é de uma maneira que não é tão eficaz assim. Normalmente as pessoas passam o corretivo de uma forma de meio círculo em volta dos olhos. Na verdade isso não tá tão certo, o ideal é passar ele em formato de X ou um triângulo no rosto. Assim você consegue iluminar melhor essa parte do rosto, que dá a impressão de que você não tá com olheiras tão fortes ou tão profundas nessa área. Se você tem uma cor de sombra que você gosta muito, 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 mas sente muito a falta de uma pigmentação mais forte nela, eu tenho uma dica pra te dar. Você pode cobrir a sua pálpebra com um lápis branco. Isso até inclusive pode poupar o seu primer. Se o lápis branco for um pouco mais cremosinho, ele vai dar uma fixação bem maior para a sombra, além de aumentar a pigmentação. Eu confesso que eu gosto muito de sombras escuras, então eu usei uma sombra preta para mostrar para vocês a diferença, mas confesso que com sombras coloridas a diferença aumenta muito mais. Para aumentar a pigmentação de um batom, você pode usar uma base corretiva, aplica ela nos lábios e depois aplica o batom por cima. Dessa maneira você vai conseguir uma cor muito mais intensa e inclusive uma fixação bem melhor do batom. Essa dica vale tanto para batons cremosos quanto mate, mas se você costuma usar mais um batom mate e quer destacar o seu arco do cupido, que é essa partezinha de cima dos lábios, tem 2 dicas pra dar pra você. Primeira é começar aplicando o batom em formato de X nessa área. E depois você também pode usar o lápis branco ou um iluminador pra destacar essa área também. Então, gente, o vídeo de hoje foi bem rapidinho, foi só pra dar essas dicas mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem o seu joinha aí embaixo se quiserem. Deixar um comentário também vai ser muito bem-vindo e não se esqueçam de se inscrever aqui no canal para sempre estar conferindo vídeos com mais dicas e mais coisas úteis pro dia a dia de vocês, tá bom? Um beijão e até a próxima!